pessoal do MMA Amador. Primeira chamada, Gustavo Gutenberg, equipe Team Souto, área de aquecimento. Vinícius Henrique, equipe Soco Fight, área de aquecimento. Leandro Rafael Cardoso, equipe Naja Top Team, área de aquecimento. Igor Sales Rocha, equipe Simetria Team, Soco Fight, área de aquecimento. Edson Souza, equipe Clube da Luta Lagoa da Prata, área de aquecimento. Robson Wallace, Esparta Jiu-Jitsu, área de aquecimento. Favor comparecer à área de aquecimento.